Fala aí, meus queridos! Tudo bem com vocês? Eu sou Flávia Fonseca e hoje eu tô trazendo aqui pro canal Rum Factory 5, né? No caso, Rum Factory 5, tá certo? Ele lançou aí pra PC na plataforma Steam, tá? No dia 13. E eu fiquei curiosa pra testar, porque é o jogo de fazenda mais caro que eu já vi na minha vida. Eu nunca joguei, tá? Essa franquia. Mas vamos ver aí, né, qual é do joguinho. New game, bora lá. Dizem que a versão de Switch tá bem ruinzinha, tá, galera? E que esse port pro PC ficou melhor, então... Eu não cheguei a jogar no Switch, tá? Mas vamos ver. Infelizmente não tem o idioma português, tá bom? Eu tenho que ajudar ela, né? Uma menina. Tá, minha chance de ser herói. It's time to become a... Ah, tá. No caso, se eu quero ser menino ou menina no jogo, tá? Eu vou ser menina. Isso, exato. Yes. Yes. E temos aí a nossa personagem, tá? O que que aconteceu? Ela saiu provavelmente daquele portal, né? E ela disse que não se lembra de nada. E temos aí uma outra personagem correndo perigo. Deu só um pouquinho pra mim. Um monstro! Espere bem aí, eu vou proteger você. Vamos lá, vamos ver. Ah, mano, fala sério, olha o monstro. Tá, primeiro eu preciso equipar uma arma. Vamos abrir um bolso. LB, né? Não sei qual é o LB. Esse aqui. Ok. LB, vamos equipar aqui, tá? Selecionar arma e X pra equipar. Uhum. Pressione B para atacar, ok. Use around if you're... Tá, eu acho que isso aqui é pra tipo target, né? Dá uma. Mano, coitado do bicho, mano, sinceramente. Tá, ok, conseguimos. Você está bem?
Agora sim, né? Temos monstros. Ixi, mano. Nossa, eu fui dar uma de heroína e me ferrei, né, mano? Gostei da musiquinha. Ah, eu tenho que escolher um primeiro pra atacar. Ok. Se dash, tá. Tira pra dar o dash. Uhum. Tá, agora a gente pode selecionar, né? Isso. Gente, isso aqui é uma franquia muito antiga, tá? De jogo. É, tem desde o Nintendo DS, eu acho. Se eu não... Me perdoem, tá? Se eu estiver falando bobagem aqui, mas... Eu sei que tinha pro Nintendo DS. Eu não sei se começou no Nintendo DS. Mas geralmente é um jogo mais voltado pra plataforma da Nintendo, tá certo? Primeiro lança lá e depois geralmente lança em outra plataforma. No caso aqui foi no PC, que nesse caso foi no PC, tá bom? E se você já tá gostando aí desse vídeo, tá? Por favor, deixa aí seu like, tá? Inscreva-se no canal se você ainda não for inscrito, ative o sininho para poder ter as notificações aqui quando sair um vídeo no canal, um vídeo novo no canal, tá? Curte, comenta aí e compartilha com seus amigos, tá bom? Tá, ela ia sair, eu acho que da cidade, mas na hora a outra tava chegando ali com a nossa heroína, né? Ixi, Laia. Acho que ela ia sair pra procurar outra menina. Ei, ela está acordando. Eu vou ver a minha mãe, né? Eu vou chamar a mamãe. Isso. Eita, mano. Come on. Murakumo, você assustou Rina e a Priscila. I'm sorry. Desculpa, Lucy. A gente, meu inglês tá péssimo, tá? Só pra avisar. É primo dela. Rina, você está bem, criança? Ah, eu estou agora. Graças ao meu herói, né? A minha heroína, no caso. Ali. Como eu posso pagar você? Essa é a mãe? Doutora Like Lady. Ei, agora... What are you doing? Ah, tá. Como está indo a minha paciente? Hey. É a mãe dela, é mãe da Lucy, né? Ei, mãe. Well, I'm here now. Bom, eu estou agora. Ela estava indo, né, lá buscar ela, mas my ela chegou antes. Doctor. And also its mayor. Call me Simone. Eu sou a doutora dessa cidade. Pode me chamar de Simone. Ah, o nome dela é Simone, então.
Então, como você está se sentindo? Eu tô bem. No numbness either? Thank goodness. If you don't have any difficulty speaking, then I'd like to ask a few questions. A gente tem muito diálogo, tá? Eu vou ler e depois eu faço um resumo. Tá perguntando o nosso nome e a nossa data de nascimento, tá? Eu vou botar Flavitia. Não dá nome, então vou botar Flávia mesmo. Yes. Agora eu tenho que entrar com a minha data. Ah, todo mundo vai saber, né, mano? So birthday spring. Yeah. No. Mas não é spring aqui. Eu nasci no inverno, mano. Tem como. Como é que eu faço pra. Ah, ok. Winter. É. 7. Isso. Bom, meu nome é Flávia e o meu aniversário é no dia 7, né, do inverno, no caso, né? Ah, e a sua cidade natal, né? Da onde você é? Ela tá perguntando ali e tal. Ah, não consigo recordar de nada, né, mano? Perdi a memória. Saí por aquele portal lá. É lá, eu não consigo lembrar. É, parece que a sua memória se foi. Um caso de amnésia, obviamente, né, querida? Isso não soa bem. Eu não fico com medo. Tá, vocês vão me ajudar, né? Em geral, ali olhando pra ela, né? Ela tá meio desconcertada com essa situação. Ah, obrigada, mas eu tô bem, verdade. Tá, melhor eu ir agora. Tá, aí na certa eles vão. Eles estão convidando aí a gente pra ficar. Absolutely not. Ela é minha fascista. Tá, eles estão convidando ela pra ficar numa das casas ali deles, né? Eles estão meio que discutindo assim, não, ela vai ficar na minha casa, ela vai ficar na minha casa. Tipo isso, sabe? Pena que não tá em português, mano. Uma pena. Uma empresa grande podendo fazer o idioma aí em português e não faz, né? Ah, ela tá questionando ali, a gente convidando, tipo assim, uma total estranha pra ficar nas nossas casas, né? Não, a Flávia é uma boa pessoa, ela falando. É, pô, a gente tem que ter uma casa, né, mano? É muito diálogo mesmo esse jogo, tá, galera? Really? Yeah. Oh, the Fury Captain's office is on the first floor. Thanks. Né, aí eu tenho que falar com o capitão, seria isso? Poder ver uma casa pra mim? Não sei. Hey! Tá, eu tenho que falar com o capitão, né? Acho que é no primeiro andar, ela. Priscilla.
tá passando a porta aqui, né? Ela é a capitã, no caso. E no caso, você é uma oficial, né? Pelo visto, né? Que eu tô com uma roupinha bem parecida. Capitã Lívia. Ah, com licença, Capitã Lívia. Capitã, né? Lívia. Ah, nós viemos registrar a Flávia. Flávia? Ah, ela finalmente acordou. Olha lá. É, runs the silo seed. É, no caso a gente vai cuidar lá da... Who's Reba? What's a seed? O que é riba? O que, que é semente, né? Seed é semente, não é isso? This town is called Rickbar. It's kept safe from monsters by Seed, an organization dedicated to protecting people. And the building you're standing in is Rickbar Outpost, which is also known as the Silo. Got it? Got it. Thanks. No need to thank me. So, gente, eu tava com medo de me arrepender de ter comprado esse jogo. Esse jogo é muito caro, mano. Foi 224 com desconto, mano. Mas parece ter uma história bem interessante, né? E joguinho de fazenda, gerenciamento, luta, né? Batalha, essas coisas, né, galera? Então, é... Where did you come from? É, tipo assim, da onde você veio, né? Ah, tá. Ela tá falando que ela não se lembra de novo. Tá. Tá. Tô explicando a situação. Bonitinha a capitã, né? Que é isso? Hold out your hand. Tá, estenda sua mão para o cristal, né? Oh, meu Deus! Essa coisa... O que está acontecendo? Isso foi uma surpresa. O que é quem? Ou o que é você? Parece que o cristal antes não tinha dado isso com ninguém, né? Não tinha acontecido isso com ninguém, né, mano? É lá, isso não é normal. O cristal, ele reagiu de uma outra forma com a gente, galera. Importante, Flávia, você o quê? Não tem qualquer... Well,
a monster or two is one thing, but protecting a whole town? That's a lot. Menino ali. Mistério. Anya, ela perdeu seus óculos de novo. Pô, foi depois que eu toquei no cristal, né? Que apareceu umas paradas diferentes ali fora, mano. Isso parece sério. Coisas estranhas acontecendo. Tá, eles vão me ensinar a plantar, a cuidar das... da terra, no caso. Mas tá acontecendo umas paradas estranhas do lado de fora. Essa é a terra. Eu vou te explicar como plantar. Bora, minha senhora, me dá as ferramentas aí que eu já quero já usar pra pegar. Ah, ok. Uhum. Beleza. É, eu vou empilhando, né, nesse jogo. A gente vai empilhando, ó. Que loucura. Vou pegar mais de uma coisa. Não. Não, oh, meu Deus. Meu Deus. What? Não, louca, não era para jogar. Não. Não, ah, esse é o máximo que eu consigo empilhar? Ah, e aí? Vou botar aqui, mano. Ai, quando eu venho pra cá, o jogo, ele tira o... Ah, olha a loucura. Isso aqui tem como tirar daqui? Não. Isso aqui tem. Olha, eu já tirei as paradas aqui, senhora. Você consegue ver... Tô aqui, ó, minha senhora. Tá, eu tenho que vender. Tenho que botar no baú. Esse baú aqui? Tá. Ok. No caso, isso aqui também, né? Ela me pediu pra... Ela me pediu, né, galera? Ela me pediu, mano. Ela me pediu. Oh. Mas eu tinha tacado pra lá, parada. Vou perder dinheiro. Eu taquei a plantinha pra lá. Ah, e agora? E agora, minha senhora? Ah, bom trabalho. Thank you.
recebi uma parada aqui, mano. O que que foi? Não, não é isso aqui, não. O que que foi que eu recebi? Minha senhora, o que que foi que eu recebi? Não. Eu tinha recebido alguma coisa. Não dá, não dá. Por que que eu tô com a espadinha na mão? Guarda a espadinha. E as pedras aqui também, vende as pedras? Eu sinto que esse negócio vai me fazer falta, hein? LB. Ok. Como é que equipa? Equipa. Pô, mas eu não posso. Não vou poder tirar o. Gostaria de uma picareta, né? Um machado, não é não? Seria bom, mano. E agora, senhora? Tá bom? Tá, recebi umas sementes aqui de turnip, que no caso são sementes de, ai meu Deus, turnip, é aquele negócio, como é que é o nome? Não, não é repolho, mano. É nabo. Isso. Foi. Ih, plantei igual a minha cara, né? Ah, muito bem. Vou dar um vinho. Ah, pra mudar de área. Ah, agora eu vou. Eu tenho que equipar, né? Tudo tem que equipar aqui nesse negócio. Vamos regar, vamos regar. Mas eu acho que eu tô sem água. É, pois é, eu tava sem água, né? Não tava regando nada. Agora sim, agora sim, agora eu tô regando. Ó. É, então, você regou a terra crua ali, né, minha querida? Foi, minha senhora. Recebi mais turn C. Tá, blá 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 blá. É como se fosse sua estamina ou sua força. Uhum.
11, 12, tá. Tá bom. No caso, por enquanto, eu posso usar esse quarto aqui, né? Gente, é muito diálogo, tá bom? Calendário. Tá me explicando sobre o calendário. Datas, olha lá, pra você planejar. É igual o Stardew Valley, sabe? Né? Onde você vê o tempo, no caso, o error é, no caso, a estação, né? O festival. E outras coisas que tem no jogo. Tá, essa é a sua cama. Aham, você pode dormir. Você vai acordar às 6 da manhã do próximo dia com o seu HP, né, e a sua RP, no caso, que é o... seria a estamina, né? Restaurada. Se não dormir o suficiente, você vai ficar fadigado. Bom trabalho hoje. Agora descanse. Ok. Descansar então, né? Ai, que bonitinha! Boa noite pra você também, querida. Ei, acorde, Flávia. Já está de manhã. Ela vem me acordar, ela é meu despertador pessoal. Oh, you're awake. Morning. Olha porque que é caro, né, o jogo, né? Porque tem umas animações. Good morning. Bora, minha senhora, acabou aí com esse diálogo. Sure. Tá, a capitã quer que eu conheça todas as pessoas na cidade. Uhum. Tá, pressione, né, esse botão aqui, no caso, que eu tô jogando no controle, tá? Pra abrir o mapa. Tá, use o mapa pra ver a localização dos personagens. Cursor. View Art Menu. Ah, eu tenho um portal, mano. Eu tenho um portal. Opa, me deram um dinheirinho ali, ó. Acho que foi das coisas que eu vendi ontem. Eu tenho portais, né? Tipo, eu posso ir? Eu quero ir aqui, e aí? Warp Portal. Yes. Ah, eu não preciso ficar andando, tá? Isso é bom. Então, é... eu acho que não deu muito certo.
Não deu muito certo, mano. Então, a saída acho que aparentemente não era aqui, né? Isso é uma peruca? Mano, essa cara fala com a gente, que isso? Que loucura! Eu não consegui foi usar o portal, né, galera, direito. Bom, estamos aqui do lado de fora. Não dá pra interagir com esse quadro. A gente tem as paradas aqui das plantações, ó. Pô, mas eu queria... Vou botar esses negócios aqui pra vender. Isso aqui tem. Ah, isso aqui. Posso vender também isso aqui, mano. Eu vou botar pra vender. Não dá pra pegar. Ah. Nossa, Flávia, mas você, né, também. Vai, pega. Pega, não dá. Dá pra pegar dois só no máximo isso aqui. Ou eu que não peguei o jeito ainda, né, galera? É, acho que eu que não peguei o jeito ainda. Ó, acho que eu já vendi tudo aqui que tinha pra vender. Vou pegar o regador, ainda tem água aqui no regador. Bebe, eu tô... Eu tô meio... Só tô meio... Nossa, vamos lá, B. Implantar. Tá, os comandos pra mim ainda estão meio... É muito comando, tá? É, então, você plantou no mesmo lugar, né? Obrigada. Vou pegar agora o... Isso. Enche. Como é que tá o RP? Até que tá legal. Tá ruim. Tá, pode guardar. Vamos dar uma passeada aqui. Pra gente poder finalizar o vídeo, já tem 41 minutos. A personagem aparentemente não... É, eu não pedi pra se regar. A personagem aparentemente não pula, tá? Ela só anda. Pelo menos não consegui ainda pular com ela aqui, não. Aqui dá zoom, ó. Entrei numa casa aqui que eu não sei de quem é. São minérios? São minérios. Temos um ferreiro aqui? Ou um minerador, talvez. Gente, dá pra gente entrar na casa dos outros e explorar a casa dos outros sem eles estarem aqui. Que horror. Eu tô invadindo. Martin and Cecil House. É da Cecil, aquela casa lá. Tem alguém andando aqui. Oi. Tudo bom?
Gente, pelo visto é muita coisa pra explorar. Eu quis pegar esse jogo, mas pra ver qual é, porque é um jogo extremamente caro. E pessoas compram isso aqui pra jogar, né? Então eu falei assim, pô, deve ser bom, cara. O jogo deve ser da hora, né? O gráfico é anime, né? Como vocês podem ver. É anime, não é lá grande coisa, porque primeiro sai pro Nintendo, né? Então não pode ser muito carregado o gráfico, senão não roda, né? No Nintendo. E mesmo assim falaram que tiveram muitos problemas, entendeu? Rodava 30 FPS e mesmo assim ainda tinha problema de queda, de frame rate e tal, né? Por enquanto aqui no computador tá de boa, né? Eu acho. Não sei como é que tá ficando a gravação, mas aqui eu tô jogando, tá ficando de boa lá nada. Não, ela não entra na água, ela não nada. Bom, mas é isso. Eu queria mostrar um pouquinho desse jogo aqui pra vocês. O jogo mais caro de fazenda que eu já vi na minha vida. Se tiver algum outro jogo caro de fazenda que vocês já tiverem visto aí, tá? Pra comprar, vocês coloquem aí nos comentários, tá bom? Porque eu ainda não vi. Esse aqui, pra mim, é o jogo de fazenda mais caro que eu já vi na minha vida. Enfim. Eu achei interessante, é um joguinho interessante, tem as animações são muito bem feitas, né? O gráfico não é lá a grande coisa, a história parece ser interessante, a única pena, o único contra aqui que eu tenho é relacionado a esse jogo, é que é um jogo grande, é uma franquia muito grande e que não tem os idiomas, alguns dos idiomas que são os mais conhecidos, né? Tem o inglês, beleza? Né, que é o mais usado no mundo, mas você não tem o espanhol, você não tem o português, entendeu? É alemão, eu acho que é chinês simplificado, chinês, nem sei se japonês tem, eu acho que tem japonês, e o inglês, tá bom? Então assim, você não tem muita, né, muito idioma. Esse é o único ponto aí que eu realmente tenho, e o valor, né? O valor da... Mas assim, dá pra entender porque é uma franquia muito antiga, né? Esse aqui já é o 5, é o Run Factory 5, né? É o 5. Então assim, dá pra entender porque é uma franquia muito grande, uma franquia antiga, né? Então eles colocam mesmo um preço mais elevado, né? Mas assim, é caro, né? É muito salgado pra um jogo que não tem muito gráfico, vamos dizer assim. De fazenda, né? Um jogo de fazenda que não tem o idioma, mas enfim, eu gostei, achei interessante, achei até bonitinho, né? A nossa personagemzinha ali, ó, bonitinha, as animações, muito show. O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários, tá bom? Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram aí do vídeo, por favor, deixa aí o seu like, tá? Inscreva-se no canal caso você ainda não seja inscrito, tá? E ative o sininho para as notificações. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e até a próxima gameplay. Fui!